E aí, pessoal, beleza? Boa tarde. Demorei uns dias, não tava trazendo conteúdo pra vocês, que eu tava um pouco muito trabalho. E aí o que que acontece? Tô ajeitando aqui que o meu carro deu um probleminha na roda, né? E aí quando eu mudava a marcha, sempre o carro tava parado, eu colocava a primeira marcha, o carro mexia a roda e ia pra frente. Se eu colocasse ré, quer dizer, quando eu colocasse ré, a roda vinha um pouquinho pra frente. Quando eu colocava a primeira, a roda ia um pouquinho pra trás, né? Então vou mostrar pra vocês onde tava o problema, como eu tô resolvendo, beleza? Então bora lá, galera. Aqui é a roda do carro, você tá vendo que eu tirei ali, ó. Tá vendo? Por cima de uma pedra ali, né? Um perigo. Mas vamos lá. O problema tava ali, ó. No pivô, tá? Esses dois parafusos, esse que eu tô tirando ali, galera, eles têm umas travinhas, né? Que encaixa, igual esse aqui, ó. De cá. Tem uma travinha, galera, que encaixa esse. E aí eles travam, tá vendo aí, ó? Só que essas travinhas comeu, né? Aí o parafuso desapertou, frouxou, a roda ficou solta. Tremendo pra frente e pra trás. Você vê que tem até um vago aí, tá? Então eu apoiei a chave no chão, afundei a chave no chão, coloquei uma outra chave aqui para segurar, para não girar, e tô tirando na picareta ali, tá? Porque o parafuso ele não tem cabeça de nenhum estilo de chave, ele é redondo, tá? Somente o que segura ali é a trava, né? Pior porqueira que eles fizeram, né? Mas eu vou trocar isso aqui por um parafuso que aceita a chave dos dois lados e tá arrumado, beleza? Tamo junto.